Meu amor, 40 anos, meu Deus, eu tô aqui tremendo de alegria. A gente preparou uma festa com muito carinho pra você. É o mínimo que você merece, você é uma pessoa tão incrível, tão maravilhosa, que se importa tanto com a gente, coloca a sua família sempre em primeiro lugar. Eu quero te agradecer por tudo. O aniversário é teu, mas o presente é nosso. O presente tem você nas nossas vidas. Uma pessoa bem-humorada, sempre de bem com a vida, sempre fazendo o melhor pra todo mundo. Eu te amo muito e desejo toda a felicidade do mundo. O céu é pouco pra você, meu amor, que você esteja sempre muito feliz. Eu estarei sempre do seu lado e a gente vai ficar junto, together forever. Feliz aniversário! Feliz 40 anos! Você tá lindo, maravilhoso! Eu te amo pra sempre! Papai, parabéns! Eu te amo! Das férias.